Acabou de tomar banho, hein? Acabei de dar banho no meu filho. Todo dia a mesma coisa. Cai água por todo lado, a gente se molha da cabeça aos pés. Mostre para seu filho que você evoluiu. Jato Obediente Corona. Água só na duchinha ou só na ducha. Um banho de alegria no mundo de água quente. Jato Obediente Corona. Pra quem quer entrar na ducha e não se molhar.